Edilidade promete acabar com os focos de poluição sonora em Climane. Frelimo volta a votos este sábado. Invasão a uma concessão mineira em Gilé termina em morte. Bro, baixa lá a aplicação e curta uma vibe nice em www.jogabets.co.mz. Porque aqui não falha nada. Regístrate e bate uma aposta na melhor app de apostas de Moz. Jogabets é de Moz. Não falha nada. Saudações, começa agora a última edição da semana do Informativo Provincial. A Frelimo volta a votos este sábado. Acompanhe mais detalhes ao longo deste noticiário. Para já, vamos falar sobre a poluição sonora na urbe. A Edilidade de Climane, num trabalho conjunto com a Inspeção de Atividades Econômicas, promete tomar medidas para combater os focos de poluição sonora. Segundo o porta-voz da Polícia Municipal, já foram identificados os pontos mais críticos. Seja em bares, barracas, carros ou até mesmo em convívios, o que não pode faltar é uma boa música. Mas o problema surge quando esta música começa a ser incômodo para outras pessoas. Uma situação que é do conhecimento da edilidade. Como vem, por exemplo, nós tínhamos um problema que estava aqui na Avenida Samora Machel, tinha um bar mesmo à escola. E com a intervenção de Inês, junto ao Conselho Municipal, acabamos fechando, porque também fazia muita poluição sonora. E a poluição sonora nos bairros não é só das barracas. Esse é um dos maiores problemas que nós temos. Também a poluição sonora em residências. Então, isso virou um mau hábito para o dever aquilo que é o dever da cidadania. Num trabalho conjunto com a Inspeção Nacional das Atividades Econômicas e outros atores, fizeram uma campanha de sensibilização que culminou com a identificação dos locais críticos. Nós já trabalhamos com o chefe de posto, junto à segunda esquadra também, já tem comunicação. O que falta aqui é coordenarmos mais uma vez para o plano de ação e por isso estamos a dizer, a partir da próxima semana, vamos entrar em ação, porque mesmo o INAI, assim como nós tínhamos dificuldade de transporte, mas a segunda esquadra acabou também dando o seu aval sobre o transporte. Então estamos a fazer algum trâmite administrativo para termos o aval do Comando Provincial e continuamos a trabalhar, que é para ser uma coisa muito mais abrangente. Segundo o porta-voz, os desobedientes estão sujeitos à recolha do aparelho sonoro e, consequentemente, uma multa, que pode variar de 5 a 25 milimetricais. A primeira coisa que nós temos a fazer não é só multar, porque já há pessoas que nós já chamamos aqui e chamamos de atenção. Nesse momento, será a recolha do objeto ou do aparelho sonoro. Esse é o primeiro coisa. É logo cortar a malha pela raiz, porque depois de recolher essas colunas, e começamos aqui a passar as multas. E quando você já excede a terceira vez, faz um documento junto às autoridades competentes para o encerramento das barracas. Se for da nossa alçada, do Conselho Municipal, vamos à atividade econômica e fechamos as barracas. Importa salientar que a música, de segunda a quinta-feira, é permitida até às 21 horas e de sexta a domingo pode ir até às 23 horas. Pode-se escutar música, mas sem incomodar o vizinho. Continuando com o nosso informativo, a invasão de uma concessão mineira no distrito de Gilé culminou com a morte de uma pessoa. A população invadiu as instalações da empresa para exigir a demissão de um funcionário que supostamente é um criminoso envolvido com magia negra. É mais uma invasão a uma concessão mineira que acontece em Gilé este ano, aparentemente por parte dos populares. Trata-se de nossa população que aproximou-se a uma empresa denominada Lagoa Material, alegadamente porque essa empresa deu emprego a um sujeito, a um indivíduo, a um cidadão, que é supostamente considerado como criminoso por prática de ações tradicionais, morte de algumas pessoas. E este cidadão fala-se de ser esposo de uma rainha da localidade de Miral. Primeiro criaram distúrbios na sede da vila de Miral,
queimando 3 residências desta família e em seguida perseguiram a essa empresa alegadamente porque estão a proteger esse tal cidadão. Mais uma vez houve uma morte. Por exemplo, tivemos ali um óbito devido àquela avalanche de procura de se aproveitarem das pedras. Caiu, os outros foram por cima dele, depois lançamento de pedra para poderem sair, aqueles ali e ele penetrar, perdeu a vida e um ferido. Mas os donos das empresas ficaram safos até então e a situação da ordem de segurança continua já restabelecida. Lembre-se que essas invasões têm sido recorrentes em Gilém, porque a população exige os benefícios resultantes da exploração destes recursos. Agora sim, vamos à notícia da abertura. A Frelimo vai voltar a votos este sábado para eleger o seu cabeça de lista a governador, candidatos a deputados da Assembleia da República e membros da Assembleia Provincial. A eleição anterior foi anulada, aparentemente por estar repleta de vícios insanáveis. O processo eleitoral da Frelimo nesta província foi anulado pela Comissão Política, alegadamente por estar ferido de vícios insanáveis. Este pátio amanhã estará repleto de viaturas dos camaradas que mais uma vez voltam lá no interior para processo de votação. Mais uma vez, os camaradas voltam a eleger o seu cabeça de lista a governador da Zambésia, com o único candidato, Pio Matos, deputado da Assembleia da República e membro da Assembleia Provincial. Foi exatamente no último final da semana em que os camaradas estiveram nesta sala e amanhã sábado voltam mais uma vez para o processo eleitoral. Recorde-se que antes da decisão da Comissão Política, a Organização da Mulher Moçambicana nesta parcela do país escreveu uma carta denunciando suposta roubalheira dos seus lugares a favor da Organização da Juventude Moçambicana e dos empresários. Com esta nota informativa, vamos observar uma breve pausa e voltamos dentro de instantes. Acompanhe o dia a dia da província da Zambésia e do país em geral. Só nessas condições, um incêndio que deflagrou. É isso que nós estávamos a votar na Renam e no Manuel de Araújo. Esse é o resultado. É aqui onde a informação é cozinhada com imparcialidade. Receba as notícias em primeira mão, com rigor e isenção. Bro, baixa lá a aplicação e curta uma vibe nice em www.jogabets.co.mz, porque aqui não falha nada. Regístrate e bate uma aposta na melhor app de apostas de Moz. Jogabets é de Moz, não falha nada. Não percam todos os dias o programa Top Mais DZ. Eu só quero meu homem de volta, que me comprava flores e yogueta. É bonita, é gostosa, cheira bem, mas e piorou? Piorou, aham, piorou, o quê? Piorou, mas e piorou? Obi não zanga, fica com teu dinheiro, meu cota. Aqui, onde pá?
coração o melhor da música zambesiana e do país em geral. Fique ligado aqui na TV Diário da Zambésia. Uma notícia pode ir mais além. Aqui procuramos entender com quem sabe. Buscamos mais elementos que você precisa saber. Revelamos factos inéditos. Colhemos sentimentos, desabafos, alegria, tudo ao pormenor. A reportagem DZ revela-lhe tudo. Estamos de volta para a segunda e última parte deste informativo. A Administração Nacional de Estradas está preocupada com a invasão das áreas de reserva de estrada por parte da população, uma situação que custa caro ao governo por causa das compensações para retirar as pessoas destes locais. É um problema que aparentemente está a comprometer a ampliação das estradas ao nível da província da Zambésia, uma situação que acarreta custos ao Estado por causa das compensações. Principal constrangimento continuarmos a, sobretudo, persuadir aos nossos concidadãos na área, no uso ou ocupação nas áreas de reserva de estrada. É um assunto crítico dentro da nossa província. Há muitas construções que decorrem ao longo das estradas. Isso tem constituído um grande problema quando temos projetos de alargamento ou de reabilitação das estradas. O Estado é obrigado a pagar a voltar das somas de dinheiro para pagamento dessas compensações. Se tivermos zero ocupação de área de reserva de estradas, esse seria um grande caminho para todos nós. Rodias, que falava esta sexta-feira à margem da reunião provincial de estradas, anunciou a disponibilidade de mais de 400 milhões de meticais para a construção e manutenção das estradas na província. Decorre hoje a reunião da Comissão Provincial, a primeira sessão ordinária da Comissão Provincial de Estradas, onde estamos a apresentar o balanço do ano transato, que é 2023, o balanço de execução feita no primeiro trimestre do ano em curso. Também vamos apresentar a proposta do plano para o ano em curso, que está estimada em 401 milhões de meticais, em que a província foi alocada para as diversas atividades de manutenção de rotina, manutenção de pontes, manutenção periódica dentro da nossa província. De referir que neste momento a transitabilidade de estradas da condição boa e razoável é de 2.894,50 km, correspondendo a 57,49% da rede de estradas da Zambésia. O acadêmico Ricardo Raboco fez uma análise do posicionamento do Instituto Nacional das Telecomunicações de Moçambique sobre a suspensão das tarifas de telecomunicações. É muito estranho, né? É muito estranho. Por quê? Quando o INCN trouxe ao público este instrumento que obrigava as operadoras a, entre aspas, a se normalizarem e a seguir o padrão do mercado, né, e evitar uma concorrência desleal, né, em pouco tempo as operadoras mudaram. Mas, em contrapartida, há uma decisão do Conselho de Ministros, que é uma decisão do governo, né, que é uma entidade superior ao próprio Instituto. Mas já não assistimos à mesma velocidade, portanto, com que, como aconteceu a quando, digamos, da adoção das novas tarifas. Né? Então, é respeitável que 24 horas depois daquela decisão, as operadoras voltassem à tarifa normal. Então, como hipótese acadêmica, há de haver aqui uma espécie de um colete de forças. Né? Há de haver aqui uma espécie de um colete de forças. Tanto mais que está a levar o tempo que está a levar, mesmo havendo uma decisão governamental e da instituição que tutela esse instituto para que se pudesse reverter a decisão, revogar a decisão que ela própria tomou. E é desta forma que pusemos um ponto final ao informativo provincial desta sexta-feira, com promessas de voltar na próxima semana, à mesma hora.
Votos de um ótimo final de semana.